Olá, princesas! Hoje eu vim gravar mais um vídeo pra vocês. Não sei se com a minha cara sem make. Eu vim gravar pra vocês. Passando o carro na rua. Eu vim gravar pra vocês o tour pelo guarda-roupa da Serena. O guarda-roupa da Serena é esse branco. Vou fechar aqui pra mostrar pra vocês. Esse guarda-roupa era do Thor. E aí, agora passou pra Serena. E o antigo do Fernando, que era esse do fundo, tá pro Thor. Então eu ganhei algumas coisinhas, comprei algumas coisinhas e eu vou estar mostrando pra vocês como que ficou então o guarda-roupa da Serena. Se você quer acompanhar, vem comigo. Aproveitar para mostrar esse trabalho aqui. Eu acredito que seja lá de Ubatuba, que minha sogra mora lá. Ela comprou esse nome, ó. Tem umas peças com sanguinho aqui. O nome Serena, com ursinho na ponta. O guarda-roupa da Serena é esse aqui. Então, dela ficou o guarda-roupa e a cômoda, porque o guarda-roupa do Thor é um pouco maior. Então, esse ficou só coisas do Thor. E esse guarda-roupa, como é um pouco menor que a de bebê, eu precisei usar também a cômoda. Tirei todas as coisas do Thor. Do Thor ficou então nesse guarda-roupa. Vamos abrir aqui a primeira parte. Ali em cima fica as fraldas, como eu já fazia do Thor. Aqui é RN, depois P. Aí eu ganhei esse vestidinho da minha irmã, que era da minha sobrinha. Olha que coisa mais linda. Só que ele é bem grandinho, então eu já lavei, já passei e deixei aqui. Tem esse ursinho que minha mãe me deu. Eu ia deixar pro Thor, mas como é menininha, eu tô deixando pra Serena, é vestidinho. Eu ganhei no chá de revelação esse lenço da minha mãe. Aí eu mandei fazer esses laços. Olha que trabalho mais lindo. Ó. Não tá focando. Chama Laços Bonequinha de Luxo. Quem quiser procura no Instagram, que vocês vão achar quem era de Araçatuba. Olha que coisa mais linda. Esse de balão. Tem esse de balão. Esse rosinha de pérolas. Aí esses aqui também. Esse azul com rosa. Esse de pompom. Esse daqui do meio eu ganhei de brinde. Eu comprei quatro, né? Esse e aqueles dois. E ganhei esse de brinde, que é lindo também. Então, por enquanto, ela tem esses cinco lacinhos. Aí, aqui, tem touca. Touca de crochê, touca de tecido. Duas blusinhas de frio. Aí, aqui nessa cestinha, eu coloquei meinha. Tá meio escuro, gente, porque a casa é muito escura. Então, como eu tava falando, tá escuro porque a casa é muito escura, que não bate muita iluminação. Então, não sei como tá saindo a qualidade aí do vídeo. Ganhei essa meinha da minha irmã. Olha o tamanhozinho desse pezinho, gente. Ai, coisa mais fofa. Aí tem essa. Aí tem essas aqui que eu ganhei da minha irmã da Célula. A Cris. Tem umas meinhas aqui. Aí tem esse sapatinho aqui assim. Que eu ganhei também da Cris da minha célula. Esses sapatinhos todos eu ganhei da menina da minha célula, da Cris. Ganhei bastante coisinha dela. Ó, tênisinho, sandalinha. Esse de brilho. Tem um invasor aqui. Amor, pega ele! Que eu tô gravando. Olha isso. O invasor do vídeo. Tô gravando as coisas da sua irmã. Ele veio correndo pra chegar até a mim. Olha isso. Vai lá, papai. Vai. Aí, essa sandalinha também. E aqui embaixo, ó, tem esse sapatinho. Olha que bonitinho. Parece de quem trabalhou no hospital, né? Branquinho. Aí eu ganhei também. Tudo ganhado, gente. O único que eu comprei, vou mostrar pra vocês. Esse aqui foi tudo ganhado da menina da célula. Que já me ajudou muito, porque eu não tinha nada de menina. Ó, de florzinha. Olha esse que fofo que eu ganhei também. Azulzinho. Olha que coisa mais linda. Menina é tudo mais fofo, né? O único que eu comprei foi esse aqui. Comprei aqui no centro da cidade. Foi R$ 25. Baratinho. Branquinho com lacinho. Então aqui fica os sapatinhos. Aqui nessa parte fica assim.
Aí aqui, essa segunda porta. Lá em cima tem fraldas. E aqui tem macacãozinho. Esse macacãozinho eu comprei grandinho. Comprei no mercado. Só tinha assim grandinho. Eu comprei pra guardar. Tava bem baratinho. Essa aqui eu ganhei. Esse daqui eu ganhei da minha irmã, que era da minha sobrinha. Olha que coisa mais linda. Vestidinho jeans. Esse também foi da minha irmã, de âncora. Esse daqui também foi da minha irmã, que é xadrezinho, coisa mais linda. Isso aqui eu comprei no Riachuelo. Ó, tava na promoção. De 40 por 30, dois bores. De manga longa da Baby Ray. Não é Carter's que eu gosto muito. Mas, porém, o tecido parece ser bem bom também. Aí vem um rosa. E esse de coração. Esse também comprei num preço bom no Riachuelo. Acho que tava 60 e pouco. O preço dele é R$ 100, ó. Mas eu paguei 60 e pouco. Ele é de 6 meses. Ele é bem grandinho. Eu achei que ia ser menor. Então vai demorar um pouco pra usar. Esse também é de 6 meses. De zíper, esse macacão de zíper é ótimo, muito prático. Se eu tivesse dinheiro, eu comprava só esse, mas ele é muito caro, custa R$ 100 cada um. E eu paguei um pouco mais barato nesse, que vem dois. Tava também numa promoção no Riachuelo, esse listradinho. Mas como é 6 meses, eu comprei 6 meses sem nem pensar. Apesar que também depois usa para poder dormir, né? É gostoso. Ele não é tão quente, então é bom para dormir. Então, vai ficar aqui. Aí, aqui eu tô deixando os macacões. Eles são todos de botão, que foi o que eu ganhei. Esses são os tamanhos maiores, que eu olhei de olho, porque eu vi de olho, assim, porque não tem como é bem já usado, né? Tem algumas etiquetas que estão até apagadas. Então, e tem esses de plush, que é um roxinho, um rosinho, ó. Esses são tamanho, é tipo um M, que eu categorizei aqui. Aí tem esses aqui que é o tamanho M também. Ó, de oncinha. Não vou tirar tudo porque tá tudo dobradinho certinho. Não vou bagunçar. Aí aqui são os P. Eu até coloquei essas etiquetinhas aqui, ó. RNP. E aqui eu não coloquei ainda, mas eu sei que é M. E os mais, assim, maiorzinho G. Então tem aqui. Então tem bastante macacãozinho, graças a Deus. Esse aqui eu comprei, esse é de zíper. Eu comprei uns cabides, estou esperando chegar para poder pendurar algumas coisas. Ó, esse aqui é RN. Esse daqui eu ganhei da minha mãe ou da minha irmã, não sei, não lembro. Aí esse daqui listradinho eu comprei na Havan. Esse eu já tinha, que era do Thor Unissex. E esse eu tinha que minha prima Camila deu. E não serviu no Thor assim que ele nasceu. Mas eu guardei pra Serena, vai que a Serena nasce um pouquinho menor. Essas peças que estão aqui são macacões de manga curta, são jardineira. Esse daqui são macacõezinhos de calor, só que tamanho 18 meses, então tá aqui guardado. É bem grandinho, vai demorar pra usar. Aí quando chegar os cabides, eu quero pendurar tudo, porque ainda tem espaço, tá vendo? Ó, pra pendurar aqui, pra desocupar aqui. Aí aqui é um macacão. Tipo um. Eu não sei como chama isso, mas é uma roupinha assim, tipo vestidinho. Esse aqui eu comprei na Havan. Aí esse aqui eu comprei. Esse outro vestidinho eu comprei no mercado. Aí esse aqui eu ganhei. E esse aqui eu também ganhei. Então aqui ficou mais vestidinhos, macacãozinhos e jardineiras. E aqui ficou uns macacãozinhos também de manga curta, sabe? De calor. Aqui tem esse aqui que é bem grande. Esse macacão bem grande que então eu coloquei aqui. Aqui é um conjuntinho RN, dois babador, bandana. E esse aqui que eu comprei é um mordedor. Já comprei um mordedorzinho pra ela. Já tem em casa, né? Aí aqui na gaveta ficou uns panos. Olha, ó. Thor deve ter mexido aqui, porque tava arrumadinho. Aqui ficou os panos que eu mandei fazer. Mandei fazer dois panos, toalha, fralda. Na verdade, não é toalha, é fralda, né? Que é bem grandinho assim. Bordado Serena e com tema nuvem de coração. E a toalha dela também
Se você me segue no Instagram, você já viu. A toalha também é o mesmo tema. Então, aqui ficou cueiro e paninhos de boca, esse branco comum. Na parte de baixo, ficou capa de travesseiro, lençol. E aqui eu mandei fazer também, acho que no Mercado Livre. Eu sempre confundo Mercado Livre com L7. Foi um dos dois. Eu mandei fazer essa manta personalizada Serena com um cíliozinho. E aí, desse lado é bem quentinho, rosa, pink. Bem gracinha. Aí aqui o trocador ficou ainda as coisas do Thor, que eu vou estar usando junto, né? Thor da Serena, que é as vitaminas, aqui é remédio, aqui é fralda. Eu vou estar usando os dois juntos, tipo, eu vou pôr a fralda dele aqui, a dela aqui. Tá usando junto, que ele ainda usa fralda, né? Aí na segunda gaveta tem Body Manga Longa, RNP. Então aqui é só manga longa, tá misturado o P com RN, porque o tamanho é bem parecido, né? Então, e como eu tenho bastante, poucas peças RN, maioria P, eu coloquei junto. Então, aqui é só manga longa, aqui é manga curta, aqui é calça, calça e calça. Tudo calça P e RN também. Já na terceira gaveta, tá peças M, tá vendo? Aí aqui são manga longa, já tenho menos, né? M já tenho menos. Aí aqui é manga curta e aqui é calça. Então, eu acho que eu vou manter assim, não vou comprar muita coisa mais, porque assim que vai faltando, eu vou comprando, né? Porque senão a gente dá louca e compra muita coisa que não usa depois que perde. Aí aqui tem sainha, macacãozinho. Aqui são bodys e blusas de 9 meses, G, que aí tá já na última gaveta que vai demorar um pouco mais pra usar. Esse é body manga longa, que eu comprei faz tempo, quando eu tava tentando engravidar. Aqui tem short, saia, tá vendo? Tudo que eu ganhei. E aqui é um maiôzinho, um chapéuzinho e uma calcinha de um biquíni que eu ganhei da minha irmã. Aqui tá nessa portinha. Ainda guardo coisas do Thor, que é a fralda, o DVDzinho do documento mensal. E ali naquela caixa de remedinhos. Então é isso, porque assim o guarda-roupa da Serena. Vou ver, eu vou notar quantas peças que eu tenho de cada coisa para ver se eu preciso estar comprando mais. Vocês viram que eu tenho bastante coisa P. Então, o que mais vai usar no começo é roupa P. Aí depois vai para um M. Então, eu acho que dá para manter assim. E mais quando ela tiver já crescidinha e comprando aos poucos as peças que ela vai precisar usar. Porque não adianta ter um monte de coisa. Aí acumula espaço, sendo que é um de cada vez. Primeiro é RN, depois é P, depois é M, tudo devagarzinho. Esses quadros aqui já tinham o prego, aí eu só colei. Só colei, não, só pendurei. Então eu colo meu Brigue Princesa. Tem mais um quadrinho pra pendurar, que eu comprei dela, só que meu sogro tem que vir aqui pra martelar as paredes. Aí onde tá aqui, já aproveitando, já fiz o tour, né? E eu vou mostrar pra vocês. Aqui vai ser futuramente, quando ela sair do nosso quarto. Vai ser a caminha dela. Então, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar o vídeo do guarda-roupa da Serena. E se você gostou, clique em gostei, comenta aqui embaixo, se inscreva no canal. Me siga no Instagram, @larissamarcelino18. O Instagram do Thor é @thormeumilagrinho. E o Instagram da Serena. Cansei. É serena.milagre. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!